rebote é do Caxias. Marcelo Carvalho. Renato Medeiros. Devolução para Marcelo Carvalho. Tenta avançar. Renato Medeiros. Devolução. Na frente dele, o Thiago Duarte. Tentou, conseguiu passar. A chance para o Caxias. O chute! Gol do Caxias! Marcelo Carvalho na troca de passes com Renato Medeiros. Saiu bem da marcação do Thiago Costa. Bateu sem chance para o goleiro Oliveira. Empata o Caxias. Igualdade no placar. Zambi ali tentando sair da marcação. Marcelo Carvalho olha para a área, prende bola, toque curtinho com o Zambi. Preferiu jogada individual. Opa! Fez uma graça, a torcida gostou. Tenta o drible, marcado de perto ali pelo Zaqueu. Conseguiu sair da marcação, cruzamento, afasta! Reveja. Fez a finta, conseguiu o cruzamento. Renner. Bola ali para Marcelo Carvalho, mandou seguir o árbitro, Marcelo Carvalho, caiu, pênalti! Quando já tinha vantagem, outro ângulo, veja. Marcelo Carvalho, coloca na frente. O Zaqueu acabou tocando. Ficou com o Zé Roberto. Teco errou o passe. Boa antecipação do Caxias. Marcelo Carvalho para... Mais bem estruturados no interior. Erro de passe do Marco Antônio. A falta na sequência em cima do Marcelo Cará, não passou. Kleber consegue o cruzamento. Parar na marcação. Zambi recua. Marcelo Carvalho. Vitor. Lançamento no alto. Ideia dos três atacantes. E lá foi ele. Recebeu o lançamento. Lino na marcação. Elano pelo meio. Adianta demais o Kleber. E aí o Marcelo Carvalho consegue fazer o corte. Kleber queria um empurrão ali. Tira mal, Marcelo Carvalho. Ganhou do Marco Antônio. Abertura na esquerda. E concluiu. Os jogadores da defesa certamente vão cobrar um pouco mais do Anderson. Porque ele aquele escanteio que ele cedeu... Bola atrás. Vai saindo de lá o Marcelo. Tocando na esquerda. E a virada de jogo. Está suspenso. Lino, que é zagueiro goleador. Vai, vai, vai.
Marcelo Carvalho. Ligação direta procurando o Zambi. Gabriel acompanha. Pela história que tem dentro do futebol, claro, até mostrar que tem realmente condições. Mas desde o Caxias, um a gol. E no mais, muita disputa de bola no meio-campo e na intermediária. Como essa, que redondou em lateral para o Caxias. Juba observou, Paiano vai à linha de fundo, acompanhado pelo Wallace, vai encarar a marcação. É puxado pela camisa. Minutos, tem muita bola para rolar ainda nesta segunda etapa. Marcelo Oliveira, apertado ali por Marcos Rogério, conseguiu sair da marcação. Paraná, muito participativo Marcos Paraná. Errou. Agora contra-golpe do Caxias para Zambi. Chegou Michel. Usou deu a bola. Toque curtinho com Marcelo Carvalho. Se fecha completamente o São Luís, mas conseguiu encontrar o Michel bem colocado no fundão de campo, lado esquerdo. Na frente dele, Washington. Sai da marcação. Cruzamento de cabeça ali no espalma. O Jean-Pierre Lima cruza. Cruzamento de cabeça, Marcelo. Tem uma boa dupla de atacantes e você, quem está nos assistindo vai perceber. Vezes mais fortes. Salta Marcelo Carvalho, corta de cabeça. Thiago Costa de primeira. Bate para cima. Alisson, tentativa de toque na frente com Rafael Santiago. A disputa aérea ali melhor para o Marcelo Carvalho. Não houve falta, do Jean-Pierre Lima, o passe para Marcelo Carvalho, sai bem da marcação ali do Rudiero, avança com bola dominada, vai ocupando o espaço, tem na direita o Zambi, toque para ele, mal toque, Zambi é quem domina, vai passar Alisson, levanta a cabeça, olha para a área, Zambi, no meio para Marcelo Carvalho, a tentativa do chute, Janderson dominou, olhou para a direita, lá está Márcio Gabriel, caiu, o árbitro diz que não houve nada. Seu Renato Medeiros recupera a bola para o time do Caxias. Marcelo Carvalho tenta achar espaço, sai bem da marcação. Vai carregando, bola para Renato Medeiros. Se movimenta Marcelo Carvalho. Opa! Quase escapuliu ali do Denner. Marcelo Carvalho dominou, passagem em velocidade do Denner. Cruza adversário. Conseguiu o lançamento na frente para Marcelo Carvalho. A torcida gosta. Brecou Marcelo Carvalho, tenta achar espaço, pisa na bola. Recebe a marcação de dois. Renato para Rafael Santiago de primeira para Marcelo Carvalho. Olhou, suspendeu, afasta o capitão Rodrigo. Campo de ataque. Bom, nessa imagem dá para ver direitinho como recua e forma duas linhas ali bem próximas uma da outra, né? Isso dificulta muito pro Caxias. Repórter do Cerâmica. Atrás, Serginho Catarinense. Marcelo Carvalho, tem na esquerda Tener. Tener já olha para a área, vai para cima da marcação. Devolução para Marcelo Carvalho, acompanhado de perto ali pelo Alexandre. Thiago Matos conseguiu se livrar de dois marcadores. Era o Alisson. Veio por baixo ali, o Marcelo Carvalho pede vivo. Isso é uma jogada perigosíssima. A da bicicleta não levou cartão. É, se você não tem espaço, não pode fazer um negócio daqui, porque o zagueiro vai com a cabeça na bola. Do Maicon. Mandou seguir o Voaden. Olha o goleiro adiantado. A virada de bola para o Zambi. Alcançou, pegou. Marcelo Carvalho, é daí, bateu, teve desvio. Copa a equipe do São José. Pela direita o Luizinho. Agora a tentativa de contra-golpe da equipe do Caxias. Jogo fica aberto, é lá e cá. Vem descendo o Caxias. Boa bola na direita para o Jacques. A bola escapou dele. Ficou com o Alisson. Alisson para o Marcelo Carvalho. O Jackson se desloca. Pediu bola. O Marcelo Carvalho preferiu tocar de lado. Wallace. De novo Marcelo Carvalho. A bola tocada na frente para o Zambi. Marcelo Carvalho. Renato Medeiros. Luiz Felipe. Renato Medeiros. Marcelo Carvalho. Curtindo uma de lateral direito, de ponteiro. Ele é zagueiro de origem. Hoje jogando de volante. O Juventude está perdendo. Já a gente confirma para você. Marcelo Carvalho. O jogador. O Wallace. É, por essa movimentação que fez o Caxias agora.
São José que marcou seu 10º gol na competição. Sofreu 7. Aliás, perdão, o Caxias marcou seu tiro de meta cobrado forte. Mandando bola para o campo de ataque.